Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. A sessão da Câmara de Vereadores desta segunda-feira, 21 de maio, tem na pauta o projeto de lei número 017/2018, de autoria do Poder Executivo, que autoriza a abertura de crédito especial no valor de R$ 233.870,72. Projeto de lei número 018/2018, de autoria do Poder Executivo, que autoriza a abertura de crédito especial no orçamento vigente no valor de R$ 8.000. Projeto de lei número 019/2018, de autoria do Poder Executivo, que autoriza a abertura de crédito especial no orçamento vigente no valor de R$ 5.000. Projeto de lei número 020/2018, também de autoria do Poder Executivo Municipal, que autoriza a abertura de crédito especial no orçamento vigente no valor de R$ 184.783,54. Projeto de lei número 021/2018, também de autoria do Poder Executivo, que autoriza a abertura de crédito especial no orçamento vigente no valor de R$ 6.528. Projeto de lei número 022/2018, também de autoria do Poder Executivo, que altera dispositivos da Lei Municipal número 2.961/2014, que dispõe sobre incentivo financeiro denominado ONG Legal, às entidades da rede de atendimento socioassistencial no valor de R$ 500. Pedido de informação número 014/2018, de autoria do vereador Eduardo Sinchin, que solicita que seja encaminhado ao prefeito de Tapes se o município sabe da assistência da cobrança de tarifa de esgoto em 47 residências no Balneário Rebelo. Pedido de providência número 012/2018, também de autoria do vereador Eduardo Sinchin, que solicita que seja feita a suspensão da cobrança de tratamento de esgoto irregular e ilegal das 47 residências do Balneário Rebelo, evitando assim maiores danos aos contribuintes. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e debata os assuntos do município. Música.